Aí, pessoal, Cadum, qual é o seu mundo? Meu mundo é esse daqui hoje, ó. Agora alimentando peixes no lago. Olha a coisa linda. Hora de comer, pessoal. Vamos lá, ó. Tem peixe grande, peixe pequeno, olha. Uhul! Olha! Tem uns grandões aí, ó. Tem várias espécies. Tem tilápia, ó. Olha lá, parece um tambaqui, cara. Olha que grande! Vamos, pessoal! Alimentando peixe no parque. Olha lá! Confusão na área. É isso aí, ó. Vou terminar o vídeo aqui, ó. Vamos lá, pessoal. É isso aí. Agora eu vou mostrar o Cadum, né? Que tá no parque aqui, ó. Não tenho que fazer exercício, né? E filmando peixe agora de manhã. Ajudado por o zelador do parque. Gente boa. Até onde eu conheço, né? Olha lá, vou terminar aí. Vou terminar no peixe, olha lá. Ó. Vai ficar o vídeo meio longo, mas fica legal. Olha, é grande, hein? Vamos, pessoal. Tchau. Fui, não sei pra onde. O lago, né? Fui.